1980, Ponte Nova. Bola levantada na área e o baixinho Gilcimar de cabeça fez 1-0 para o Bahia. A zaga afastou mal. A bola sobrou para o folclórico Beijoca, que chutou de primeira e desviou do goleiro Paulo Sérgio. Bahia 2-0. Segundo tempo. Bola na área, a zaga não cortou. Gilcimar chutou forte e fez o terceiro dos baianos, 3-0. Reação do Botafogo. Renato Sá cruzou em Mendonça, de cabeça diminuiu. No último minuto, René cabeceou e Ricardo, em cima da linha, completou. Mas ficou nisso. Bahia 3, Botafogo 2.